Faço, porque nós não vemos formuladores de políticas públicas olharem o desenvolvimento pela ótica da mudança climática. Começa a haver gente que olha por essa ótica, né? Nós não, ao longo de muitos anos, não foi esta a lógica adotada. O problema é o seguinte, o tempo não está a nosso favor. Então, nós temos que fazer uma aceleração enorme da capacidade não apenas de conhecer a região, mas de estruturar projetos que sejam viáveis. Haverá, acho que a premissa da maioria das pessoas é que tem dinheiro no mundo disponível para isso. Você precisa estruturar uma estratégia e projetos que, de fato, se mostrem viáveis, viáveis, sustentáveis do ponto de vista ambiental, mas capazes de gerar renda e emprego para a enorme quantidade de pessoas que vivem naquela região. Sim. É nessa linha. Eu faço o único comentário no ponto final do que o Sérgio mencionou. Você tem grandes projetos sendo pensados de energia, de logística, de produção, etc. A grande questão é que você precisa, ao fazer esses projetos, pensar nos 22 milhões de pessoas que moram ali, nessa região. Esse pessoal tem que estar envolvido nesse projeto. Esse projeto não pode ser capital só, capital intensivo, etc. Se não gerar emprego, alocar esse pessoal de maneira efetiva, você não vai ter o final do problema da pressão sobre o meio ambiente. Então, não é só o desafio geral, mas especificamente é um desafio de desenvolvimento econômico que gere emprego e viabilidade de vida para as pessoas que estão lá, que são 22 milhões de pessoas. É um país. Tem uma palhinha final? A maioria delas em cidades. Essa é uma questão que as pessoas às vezes esquecem. As cidades na Amazônia. Tem um desafio em relação às cidades da região.